Forza Motorsport 7. O último jogo lançado da renomada franquia Forza te traz para o mundo do automobilismo. Com dezenas de pistas e carros para você escolher, Forza lhe dá a liberdade de escolher o jeito que você prefere para pilotar seu carro. Pois além da vasta seleção de veículos, você ainda pode mexer nos menus e ativar ou desativar várias assistências que o jogo proporciona. Então, sendo um Zé Ruela dos veículos ou um verdadeiro Ayrton Senna, você tem total condição de adequar o gameplay do jogo ao seu nível de habilidade. Forza Motorsport conta com modo offline para até 2 jogadores, contando com modo multiplayer split screen, tela dividida se você for BR, e conta com modo online para até 24 jogadores. É isso aí, você e mais 23 outras pessoas competirão através do modo online. Forza Motorsport 7 está disponível para PC e Xbox One. Links para comprar na descrição.